esquerda. Aí não tá uma raia, que aqui não é. Essa. Direita para permanecer na BA-144 e depois vire à esquerda na BR-242. Vou achar aqui, senão. Lençóis a 12 km. Lençóis a 11 km. Zona turística, Chapada Diamantina. Que presença de animais de grande porte e tal. Aqui é uma zona turística. Portal Lençóis, a 12 quilômetros. Trecho sinuoso. Hoje é 16.
6 de fevereiro de 2018.
Que magnífico. Atrapalhar ninguém, né? Parque Nacional da Chapada Diamantina. Parque Nacional da Chapada Diamantina. Parque Nacional da Chapada Diamantina, olha o visual, hein? Tem que coisa mais linda. Puxa vida, viu? Eu tinha que passar aqui, né? De 2018. Lençóis, seja bem-vindos. Perímetro urbano. Pronto para descer na rua, né? Então, vamos lá. Vamos lá. Lençóis, Chapada Diamantina. 16 de fevereiro de 2018. Posto, falou que antes do posto. Não tem do posto. Posto ecológico. Posto de gasolina aqui, à direita. Vai tornar aqui. Acho que essa rua aí.
Bom dia. Por favor, informação. Tô procurando aí a residência da senhora que me informaram que mora na rua ao lado do posto. Mas vi aqui não tem rua. Aqui é posto Petrobras? Não. Vai ter outro posto Petrobras aqui? Não, não é Petrobras. Nem nunca foi? Nenhum. Então. Qual é o nome da senhora? Talvez a gente sabe. É, ela é, trabalha no hotel. O hotel da. Portal. É o hotel de Lençóis. O nome dela é André. O esposo dela é professor, chama Jairo. Jairo, professor. Pai, Jairo. Jairo do céu também. E André. É o hotel de Lençóis, é o hotel Lençóis, né? Não? É o hotel Lençóis. É lá em cima. Estou vindo ali a praça. Não, mas é. A casa dela é desse cara. Não tem uma rua aqui ao lado? Eu acho que é no posto ali de cima. No outro. Eles moram ali, acho que deve ser de casa. É, assim. Que tem um posto, aí você vai descer e vai pegar subindo assim, ó. Não, mas falou que a rua é descendo, ó. Então, tem outro posto ali? É a esquerda do posto, gasolina. Não, à direita. Vamos 100. Ele falou aqui, eu entrando aqui, ó. Então, à esquerda, aquela rua, só vai subir aqui, vai pegar a primeira rua esquerda ali. Descendo, né? É. Ah, antes do posto no quebra-mola, antes do desce, posto, né? Chegando no posto de cima do quebra-mola, você só desce. Mas naquele posto que tem uma casinha? Ah, é. Tem um quebra-mola antes, assim. Tem um quebra-mola e tem uma rua assim, ó. É uma de barro, assim, que é uma pirambeira ali. É. Só cabe um carro ali. É, mas dá pra descer. E tem saída? Como é que sai? Tem que voltar. Lá embaixo tem lugar de manobrar. Ah. É, porque eu não vi nenhuma rua aqui, eu vim por aqui. Tem não, aqui, isso aqui tá fazendo essas coisas. É, é uma rua, aqui a cidade é onde? É lá pra frente? Pra frente. Lá do posto pra frente, lá já faz parte do lugar, já é a cidade. Já. Ah. Vou descer lá então. E tem a pousada, Portal de Lençóis, será que é aquela ali atrás? Portal é lá, depois atravessa o centro, lá em cima. Aí a pousada Portal do Lençóis. Obrigado, viu? Isso aqui não tem gasolina ainda não. Mas deve ser. Pelo esquerdo. Boa tarde, bom dia. Bom dia. É, por favor. Você conhece uma pessoa aqui nessa rua chama Andréia? Andréia? É, diz que mora no número 100. Eu não sei quem é, não. O esposo dela diz que é professor, é o Jairo. Ah, ah. Sei. É só o senhor descer aqui direto. Hã? Se eu desce aqui direto, é pertinho. Tem a. É, pode pegar essa ladeira direto do Sobrado. Primeiro, né? Primeiro, o lado esquerdo. Lado esquerdo. Meu Deus, não. Ah, essa rua, então tá bom. Direto. Que eu fiquei com medo de descer aqui, não sei aqui. Direto. O cara tá bem acidentado ali pra baixo. Mas até a porta dela dá pra ir. Tá. Como é que eu vou fazer aqui? O homem vem ali, deixa eu dar um jeito aqui. Obrigado, viu?
16 de janeiro de 2018.